Galera, aqui o Wilson, outra vez com vocês, né? Chegando com mais um conteúdo aqui no canal, galera. Olha só, uma palavra aqui no rodapé, se ouvir uma palavra em inglês. É, vamos já aprender a sua pronúncia e também qual o seu significado, né? No português. Tá certo? Mas antes, eu vou fazer aqui um convite a todos vocês, né? É, que não são inscritos. É se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, ativar o sininho de notificações para quando eu postar um conteúdo que você será ser notificado, né? Compartilhar os nossos conteúdos, né? E por aí vai. Bom, olha só, uma palavra aqui, ó, a palavra em inglês, essa palavra significa, se lê dessa forma, ó, God, tá certo? God, ela se pronuncia dessa forma. E o significado dela em português significa, em português, ó, Deus. Significa Deus. Deus. Ah, Wilson, mas não é, eu aprendi que era é bom dia, tal. Não, bom dia não. Bom dia, quando... Essa palavra ser bom dia, né? Deveria vir acompanhado de outro O, deveria vir outro O aqui, ó. Colocado outro O aqui, outro O. Repare que só veio um O. Tem que vir dois O para ser bom. Para ser bom. Então, bom de bom dia. Para ser bom de bom dia, ou bom de bondade, né? É, ela deveria vir acompanhada de outro O, mas só veio um O. Ela só é acompanhada de, a partir de um O. Quando ela vem acompanhada de dois O, aí significa bom. Mas aqui, no caso, não tem como ser bom. Não, o significado dela é Deus, tá certo? Deus, nosso Pai Todo-Poderoso, né? Criador do Universo. Bom, esse foi mais um vídeo de hoje. Vídeo muito curto, vídeos rápidos, conhecido como rapidinho do Wilson, né? Mas antes de terminar, eu gostaria de convidar a todos vocês... que não são inscritos, né? Vocês que depararam com o canal aqui, né? Os vídeos, né? É, do canal aqui no YouTube, né? A se inscrever. Se inscrever, né? E deixar aí o seu like, ativar o sininho aí para receber a notificação quando eu postar novos conteúdos. Um forte abraço e até o próximo conteúdo.